na Teddy Bear Factory, que é uma fábrica de bichinhos de pelúcia aqui de Vermont. E o Rio achou essa dica no negócio de dica de viagem. A gente veio aqui e são ursinhos normais, só que eles podem ser caracterizados, pode comprar acessórios, roupinhas pra eles. Bem interessante, mas a gente vai fazer um tour, aí eu conto pra vocês se vale a pena ou não. Okay, so the first step in the making of a bear is we have to cut the fur. And the different kinds of fur are found here in the front. You can feel it, all very nice and soft. Now the fur is also made here in the United States. Super fofinho. Uma coisa que eu não sabia sobre Teddy Bears, por que que eles chamam Teddy Bears? Aprendi hoje que o Theodore Roosevelt foi um presidente dos Estados Unidos, salvou um bebê urso pequenininho. Aí os donos da ideia de ter um ursinho de pelúcia perguntaram se podiam chamar o ursinho de pelúcia de Teddy, porque Theodore seria Teddy para quando é pequenininho. Então, como é pequenininho ou não, Teddy Bear, entenderam? Viemos numa winery, que é uma das poucas coisas abertas e legais de fazer na região que a gente está em Vermont. E a gente está indo agora pro tour da Ben & Jerry, que é um sorvete que é muito famoso aqui nos Estados Unidos e também no Brasil. Eu estou indo lá porque eu sei que eles têm sorvetes veganos. Eu espero de coração que eles tenham opções veganas, porque eu estou morrendo de fome. Mas eu queria mostrar pra vocês. Esse tour que a gente foi é um wine tasting, que você pode provar vários tipos de vinhos. No final você compra a garrafa que você mais gostou e dá gorjeta pra moça. E a vista é muito bonita. Tem os pés de uva aqui na frente, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. E o mais bonito de Vermont, é que eu acho mais bonito, é que as montanhas, tipo, só que as montanhas gigantescas, essa região que a gente tá, são montanhas mais ou menos altas, são todos aqueles tipos de árvores que trocam de cor, tipo, no outono. Então é muito, muito, muito lindo. Você vê, tipo, você tá andando, aí tem um monte de montanhas, sabe? Tipo, mudando de cor. Coisa mais linda. Algumas áreas, tipo, tem árvores que não trocam de cor, né? As folhas não são assim, então não faz tanta diferença. Mas aqui, você olha aquele monte de, tipo, de marrom, vermelho, laranja, amarelo, maravilhoso. É muito bonito, sério. Almost there. Para chegar no tour de hoje, está esgotado os lugares, só vai ter vaga amanhã. Então amanhã a gente não vai estar aqui, então a gente não vai no tour da Ben & Jerry. Mas nós vamos ficar sem sorvete? Não, lógico que não. Nós vamos comer todos os sorvetes possíveis que puder para compensar. O tour é 4 dólares por adulto. Todos os sabores de Ben & Jerry disponíveis, mas essa fileira daqui é a mais especial, porque são todos feitos com leite de amêndoa, ou seja, não tem crueldade animal. Muito obrigada, Ben & Jerry. Quem está chateada? Eu. Mas pelo menos, ó, tô levando o Ben & Jerry pro hotel. Esse aqui eu não conhecia, esse aqui é o de caramelo, café caramelo, fudge, coffee caramel fudge. Eu comi o de peanut butter com cookies, é muito maravilhoso. Esse aqui eu nunca tinha experimentado, tô curiosa para testar. É
Agora sinto que tudo que eu estou fazendo nessa viagem é comer e tirar fotos. A gente veio nesse restaurante que chama The Foundry. Fala, nossa, totalmente fora de foco. The Foundry, que fica aqui em Killington. Nós estamos em Killington agora. É um restaurante muito bonito. Mas aqui não tem nada pra fazer, gente. A não ser ver as flores do outono. E na estação de esqui, que ainda está fechada pra esquiar, mas tem a gôndola e tem um restaurante no topo. E é isso, não tem nada mais aqui, sério. Tipo, a mulher ficou falando, como resumiu tudo em fazer trilha. Então é isso que a gente vai fazer amanhã. Espero que você tenha gostado de acompanhar o dia de hoje. Até a próxima.